Isso aí aconteceu em Anápolis, na região norte da cidade. A polícia estava durante a madrugada fazendo um patrulhamento, tinha um carro com 3 pessoas, parou para fazer aquela abordagem de rotina, ver se estava tudo bem, né? Descobriram que quem estava dirigindo era um motorista de aplicativo. No banco de trás tinha um casal supostamente de namorados. Eu falo supostamente porque olha só que esquisito. A menina, com 17 anos, depois de passar por uma revista lá dos documentos, a policial feminina foi fazer uma revista e descobriu que ela estava com 50 pedras de crack escondidas na calcinha. Não.